E aí, galera, como é que vocês estão? Aqui o Edu, e hoje eu vou trazer pra vocês uma notícia um tanto inesperada por parte de todos nós, e a gente meio que já sabia, pelo menos eu já meio que já sabia, tentei não hypar muito vocês com aquela parada do site. A gente já tinha um indício forte de que a PA já estaria botando suas asinhas aqui dentro do SA, porém, saiu não sei, um resumo, vamos dizer assim, das estratégias da PA para o primeiro e segundo quarter de 2022, e obviamente a gente não ia ficar sem saber disso, e com isso a gente teve a confirmação de que o SA vai ser completamente dominado pela dona PA, beleza, rapaziada? Então eu vou mostrar para vocês aqui o que é que rolou. Então vamos aqui no React, a gente tá aqui no site oficial da PA, beleza, rapaziada? E tem um arquivo chamado aí Q1 2022 apresentação, né? Então a gente vai ver aqui que tem alguns disclaimers, algumas partes de apêndice para você ver, coisa do tipo, alguns gráficos mostrando as operações da própria PA, né? É, no, na parte de profit e tal, quanto eles estão ganhando, mas eu acho que esse não é o ponto agora para a gente focar, né? Vamos focar nessa parte aqui, que é a segunda parte, Q2 2022 highlights, os principais pontos aí. Do segundo quarter de 2022, que eu acho que vai até junho ou julho, não agora, mas deve ser aí até junho, né? A gente tem alguns conteúdos, né? Todas as plataformas vão receber a Dracania que já chegou, né? É, a gente já viu a Arena Solaris chegando no PC, ainda não chegou pra gente, mas chegou no Global Lab. A gente tem Everfrost, que seria a Montanha de Inverno Sem Fim, no Global Lab, que também já chegou pra gente. Everfrost ficou como um nome para outras regiões, tá? E no mobile a gente tem aí o Ramones, Championships, Season 2 e a nova classe Yacha, que acho que é a despertada Strike, se não me engano. E a gente tem, por último, a publicação própria no South America, né? Na América do Sul, aí por parte da PA. Eu meio que já sabia que isso iria ocorrer por alguns motivos claros, tá, rapaziada? Então, se você procura por LinkedIn aqui, a gente já vê, eu pelo menos acompanho aqui também, e alguns colegas meus acompanham, né? Sobre algumas coisas que você pode saber a mais de como as empresas estão se preparando para determinadas coisas. Então, a gente tem você bota worldwide. A gente, né? Botar mundialmente. Você vê que não dá para ver. Aqui eu teria que abrir no meu exatamente. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Abrir aqui na PA. Você vê que eles já estão recrutando algumas pessoas para vagas de tanto espanhóis, né? Vaga espanhóis, latinos e, enfim, você tem aqui espanhol e português, né? Como os últimos aqui que são vagas recentes. E também teve tanto para GM quanto para Community Manager. Ou seja, a Red Fox foi, ó, de base, parece que todo mundo, né? Como abriu as vagas tanto para Community Manager quanto também para GM, eu espero que toda a equipe seja renovada e ninguém seja reciclado lá da Red Fox, né? Então, assim, eu acho que vai ser toda uma equipe zerada aí por parte da PA, sendo criada do zero, sendo treinada pelo menos do zero. Então, a gente tem aí a PA contratando vagas espanhóis e para português também, né? Só que, enfim, já foi as vagas para quem queria ser, já foi as vagas, beleza, rapaziada? Mas a gente tem aí as novidades. Eu já meio que já sabia por causa disso, por causa do LinkedIn. E, mano, não tem muito o que fazer, guys. É em questão de esperar as coisas que podem vir, né? Muita gente fala que vai ser muito melhor, que vai ser não sei o quê. Cara, o que dá para saber é que atualmente não tá muito legal. Tudo que a gente precisa, tudo que a gente demanda, demora muito, né? Demora aprovação da própria PA, então demora para ir, demora para chegar, né? Então eu acho assim que o primeiro ponto que deve acelerar um pouco mais
é a parte de decisão, né? Como a própria PA vai estar à parte do nosso servidor, né? Ela tá, vai estar com a publicação do próprio nosso servidor, a gente vai ter uma comunicação direta, né? Não sei como é que vai ficar o sistema de parcerias. Hoje o sistema de parcerias é feito pela Red Fox Games e a gente não sei se vai migrar para PA ou não vai ter sistema de parceria mais com a PA, o que dificulta de certa forma um pouco de comunicação. Então alguns feedbacks que vocês me passavam e eu mandava diretamente para eles, não sei se eu vou conseguir fazer isso novamente. Vamos ver como é que eles vão lidar com o sistema de parcerias, né? E também algumas outras coisas, como feedback, se vai vir mais rápido, se vai vir mais lento. Tem muita gente que gosta, tem muita gente que não gosta. Eu ainda não sei exatamente se eu gosto ou não desse tipo de mudança aqui que acabou de chegar, né? E a gente não... Eu não tenho certeza de nada, né? No final das contas, eu não trabalho mais com especulações sobre as pessoas que trabalham lá, né? Eu conheço muitas pessoas que trabalham lá dentro, sei dos problemas, sei das dificuldades, sei dos pontos fracos e dos pontos fortes e dos problemas reais, né? Na verdade, assim, eu não sei, sinceramente, se esses problemas vão ser resolvidos aí, no final das contas, com o poder da PA chegando aqui na América do Sul, cara. Então, assim, eu não criaria grandes expectativas, mas a gente tem essa real, né, troca da Red Fox para aí a PA. Deixa aqui nos comentários o que é que vocês acharam dessa troca. Acham que é benéfico? Acham que é maléfico? Que ponto isso é bom ou ruim para você, mano? Para sua trajetória? Em que ponto é ruim? Ou que ponto é bom, né, essa troca? E realmente de publisher, né? Não vai existir mais a publisher, vai existir a dona do jogo. Ela pode fazer o que ela quiser, porque ela é literalmente a dona do jogo. E é isso. Então vamos ver aí como é que vai ser. Eu espero, pela parte de criador de conteúdo, que mantenha uma interação próxima, o mais próximo possível, né? E que a gente tenha um pouco mais de investimento, a gente tenha um pouco mais de ligação dentro, porque isso realmente é uma parada que precisa muito. A gente precisa ter conexão junto com a empresa e dificilmente a gente tinha um feedback, né, do que era apresentado por parte da gente para a empresa. Então a gente vinha com alguns problemas, algumas coisas que vocês perguntavam para a gente, que vocês apresentavam para a gente, e dificilmente a gente tinha esse tipo de resposta vindo da PA, né? Então, assim, não creio que isso vá mudar. Porque se fosse para mudar, né, a gente já meio que teria, né? Mas, de certa forma, espero que mude, né? Com essa mudança aí de toda a equipe, né? Vai ter community manager diferente, vai ter GM diferente. Então, tudo isso faz com que a gente tenha aí uma pitadinha de esperança, né? De mudança de comportamento. Não quer dizer que vai ter mudança de comportamento, porque vocês conhecem a PA. Vocês sabem que a PA, ela é muito recuada quanto às suas decisões, ela não assume erros, como quase todas as empresas aí diante de nós por muito tempo. Beleza? Então é isso, não tem muito o que falar, eu já até falei demais, né? Então, adeus Red Fox e bem-vinda PA. Aí, daqui a pouco a gente vai estar fazendo essas mudanças aí nos próximos meses, beleza? Mas é mais para vocês saberem, deixa aqui nos comentários, não esquece. E é isso, eu vou ficando por aqui, valeu, falou, até a próxima. Deixa o like, compartilha o vídeo e se inscreve se você não é inscrito. Fui!